Boa tarde, pessoal, de novo Oswaldo Floriano com vocês, aqui para mostrar a minha mais nova obra de arte. Estou apaixonado por essa casa, assim como meus clientes, o casal maravilhoso, mudaram na semana passada. E vamos mostrar um pouquinho disso aqui. Isso aqui é a sala, é pé direito duplo, sabe? Olha que decoração maravilhosa. Olha a sala de jantar, e vamos aqui integrada com a parte de lazer. Gourmet ali, aqui uma mesinha de bilhar. Mesinha de bilhar, vamos matar a bola preta para a gente continuar conversando. Vamos lá, vamos ver se eu não mato a branca junto. Muito bom, estou ficando bom nisso. Veja bem, espaço gourmet integrado com a cozinha, com sala. E olha lá, agora fica com... André, mostra para eles essa maravilha.